Um homem de 56 anos está desaparecido desde quarta-feira em Oliveira de Azemais. Os familiares desconfiam que pode estar relacionado com um problema de saúde. Desde quarta-feira que não há qualquer indicação sobre o paradeiro de Serafim Gomes. O homem de 56 anos, de Oliveira de Azemais, no distrito de Aveiro, desapareceu ainda durante o período da manhã. De acordo com as declarações da mulher, Anabela Ferreira, ao Jornal de Notícias, quando saiu de casa para ir trabalhar, por volta das 7h30 da manhã, Serafim ficou em casa, ainda com o pijama vestido, mas quando regressou para almoçar, nunca mais o viu. Por não conhecer as causas do desaparecimento, Anabela desconfia que poderá estar em causa um problema de saúde que se agravou depois do companheiro ficar desempregado. Numa situação onde não existem certezas, a mulher sublinha apenas que está numa grande aflição e pede que qualquer informação sobre Serafim Gomes seja comunicada às autoridades.